Olá, sejam muito bem-vindos ao Mulheres no Esporte. Não se esqueçam de deixar seu like e se inscrever no canal para acompanhar as notícias sobre o mundo do esporte feminino. Vamos à notícia. O presidente da FIFA, Gianni Infantino, enfrentou críticas por sua decisão de realizar uma viagem durante a Copa do Mundo Feminina, que está em andamento. Após comparecer a alguns jogos da primeira rodada na Nova Zelândia e Austrália, Infantino deixou os países sede para visitar o Tahiti, na Oceania, gerando questionamentos sobre sua ausência no torneio feminino, especialmente quando ele esteve presente em todas as partidas da Copa do Mundo masculina no Catar no ano anterior. A imprensa internacional, incluindo veículos como Marca da Espanha, Sky News do Reino Unido e o Daily Mail da Inglaterra, criticaram duramente a viagem do presidente da FIFA. Os jornais destacaram a aparente contradição entre o discurso da entidade sobre igualdade no futebol masculino e feminino e a decisão de Infantino de viajar durante a Copa Feminina. Infantino justificou sua viagem explicando que foi para conhecer a seleção de futebol de praia do Tahiti, como preparativo para a próxima Copa do Mundo de Futebol de Areia, que ocorrerá em Dubai, nos Emirados Árabes Unidos. No entanto, essa explicação não foi suficiente para amenizar as críticas que surgiram em relação à sua ausência na Copa do Mundo Feminina. O presidente da FIFA tem enfatizado a importância de apoiar o futebol feminino e tem pedido aos fãs que apoiem o torneio comprando mais ingressos e assistindo aos jogos. No entanto, sua viagem durante a competição feminina levantou questionamentos sobre o compromisso real da FIFA com a igualdade no futebol. Após a polêmica gerada, Gianni Infantino deve retornar neste sábado, dia 29, à Austrália e Nova Zelândia, viajando em um jato particular, para acompanhar as demais partidas da fase de grupos do torneio feminino. Se você gostou desse conteúdo, não se esqueçam de deixar seu like e se inscrever no canal para acompanhar as notícias sobre o mundo do esporte feminino. Até a próxima e tchau!